Peraí. Boa noite, meninos. Bem-vindos à Hora do Conto. A história de hoje chama-se O Reino Florido. O Reino Florido era um reino mágico, com árvores floridas e a perder de vista. Viviam lá fadas e gnomos muito felizes, porque não lhes faltava nada. Todos trabalhavam, cada um na sua missão. Quem organizava tudo era a fada Zita, que dava as ordens em todo o reino. Mas todos gostavam dela, por ser uma fada muito bondosa. Vestia-se de branco e tinha cabelos cor de fogo. Também havia tempo para brincar. Os gnomos andavam sempre a rir e a saltitar, faziam vários jogos e divertiam-se muito. Eles eram muito pequeninos e quando jogavam às escondidas, as fadas quase nunca os encontravam. Levantavam-se muito cedo para tomarem um pequeno almoço e depois cada um tinha de fazer os seus deveres. Todos os dias um gnomo ficava a lavar a louça e então ele aproveitava todas as migalhas de pão que ficavam espalhadas em cima da mesa para dar aos passarinhos que também eram a alegria daquele reino encantado. A fada Dina vestia-se de cor-de-rosa, que era a sua cor preferida. E usava um laço da mesma cor para prender os seus lindos cabelos loiros, que eram muito compridos. A sua missão era andar com uma cestinha de palha a colher amoras e framboesas para a sobremesa do almoço e do jantar. Quando alguém do Reino Florido fazia anos, havia sempre uma grande festa, com muitos bolos, doces, bolachinhas de mel, entre outras guloseimas. E principalmente o bolo de aniversário, que era partido em fatias pequeninas para chegar para todos. A fada Azulinha e as suas amigas visitavam várias vezes aquele reino, cheio de cor e alegria, onde nunca ninguém estava triste e todos trabalhavam. A fada Zita andava sempre por todos os cantos do reino, muito especialmente às horas das refeições, para ver se algum gnomo ou alguma fada não comiam a sopa. Quando isso acontecia, ela ficava muito zangada e castigava-os, não os deixando comer a sobremesa e proibia-os de brincar. Mas como já todos sabiam que aquela fada não era para brincadeiras, eles normalmente portavam-se sempre bem. Era um círculo de amigos sinceros que se davam muito bem e estimavam o seu próximo, naquele reino florido e mágico, onde reina apenas a alegria e a amizade. Vitória, Vitória, acabou-se a história. Boa noite.